Sob o signo da água, retornamos, avançando pelo Paraguaçu, alagando as telas. Começa agora o Cachoeira Doc 2020, com uma homenagem à Macota Valdina. Valdina Oliveira Pinto nasceu em 15 de outubro de 1943 no Engenho Velho da Federação, bairro onde passou toda a sua vida e pelo qual encampou várias lutas. Em meados da década de 60, assumiu o cargo de professora de ensino fundamental da Rede Municipal de Salvador e, em 1975, foi iniciada no Candomblé de Angola e renasceu como Macota Zimiwanga. Foi justamente nessa época, enquanto praticante do candomblé, que ela se descobre como militante do movimento negro. Toda sua trajetória é marcada por uma singular atuação militante para a qual política, espiritualidade e educação são uma coisa só. Em 2013, ela então decide contar sua história no livro autobiográfico Meu Caminhar, Meu Viver, cuja motivação diz muito dessa homenagem. Eu espero que este livro motive as pessoas, sobretudo as pessoas negras, a registrarem suas histórias, pois a história de vida de cada negra, de cada negro, ao meu ver, é parte de uma história coletiva que ainda está por ser verdadeiramente conhecida por muitos e escrita por seus sujeitos. É desse lugar, do lugar de quem participou ativamente de uma história coletiva ainda por se revelar totalmente, que Macota Valdina oferta inteligência para o cinema. Você vai ficar de bobeira? Não. Que é que você, com a câmera na mão, você pode contribuir? Ah, eu vou enveredar por isso, meu filme tem que falar de índio, tem que falar... O que é que você vai fazer com sua câmera para ajudar índio, para ajudar negro, para tocar alguém que não foi tocado? Os pés que conhecem cada seixo e atalho não se dobram aos perigos e armadilhas. Dandara vive em cada passo, raiz bordada em trilha. Epa, babá. Guiado pela pedagogia singular de Macota Valdina, o Cachoeira Doc apresenta 3 mostras, com exibição de 52 filmes e 12 debates com realizadores e curadores. Futuro, como presente no passado, mostra de documentários brasileiros. Cinema e vizinhança, mostra de filmes nos lares de Cachoeira e Santiago do Iguape. E sessões especiais em homenagem a Macota Valdina. Em 17 dias de festival, teremos também alguns encontros formativos. Numa fala de abertura, Denise Ferreira da Silva traz pensamentos que convocam o fim do mundo como conhecemos. Com professores, estudantes e lideranças comunitárias, conheceremos experiências em defesa de uma universidade plural, democrática, pública e gratuita. Em suas oficinas, Ingá, Musa Michele Matigos e Safira Moreira conduzem exercícios de experimentação e pensamento crítico. Já Stephanie Sobral e Otávio Conceição realizam com estudantes do Recôncavo outras práticas de conexão pelo audiovisual. Também será lançado o livro Desaguar em Cinema, Documentário, Memória e Ação, com o Cachoeira Doc, que é parte do conhecimento produzido ao longo desses 10 anos de festival. Para encerrar, Tigana Santana, Landeio Nawalê e Alice Pinto irão nos embalar pela cosmologia Bakongo através do pensamento de Macota Valdina. Bela, eu sou cachoeira. Pra que você tenha dó. Mas sejam humanos e vejam o quanto isso, quanto esse evento pode ir muito mais além do que. Não olhe só com o olhar de cineasta. Não. Veja o quanto. Essa arte de vocês, essa profissão, essa atividade de vocês, pode levar mais a mim. E pode, talvez, consertar o que está aí, que não está dando certo. Que bom que, através do filme, a gente pode
Eu acredito, eu não sou, eu prefiro ser otimista e apostar que a gente pode mudar. Tivemos a sorte de ter Macota Valdina em Cachoeira em muitas edições do Cachoeira Doc. Olhem pra mim, sou de Cachoeira. Penso, falo, canto a sua liberdade. E Cachoeira. E agora, somos nós e Cachoeira, representada pelo seu filho Matheus Aleluia, que visitamos a casa de Macota Valdina, Umzó Niboiá, terreiro fundado sob sua liderança, e de Nengua Vulacese, a quem pedimos a bênção. Sejam bem-vindas, bem-vindes e bem-vindos ao nono Cachoeira Doc. Cambinda que o alatala muzoe, Nengo Maria. Cambinda mungongo, cundando é, Nengo Maria. Ai, Aruanda, eu orerei, Cambinda que o alatala muzoe, Nengo Maria. Cambinda que o alatala muzoe, Nengo Maria. Cambinda mungongo, cundando é, Nengo Maria. Quase eu já passei, eu não tava lá sozinho. Caboclo tava lá, eu sei. Lá na aldeia, lá na aldeia.
até tu cavungo, tá até tu insumbo, tingongo em cangala, em toto, yangue, yamushimu timbanto. Cavungo, tá teto em sumbo, tingongo em canga, indoto, yangue, yamushimo timbanto. Muximeuangoia mologi, e milangarangongo, muximeuangoia mologi. Yamushimba mundum dum dum dure oyame, yamushimba gum gum dum dure mure tumba. Thank you.
roubará, roubará, imparapô. Coroarei,
Iemonja. Coroai, oi, mana goro goi, mana coro coro, mana caia, sulumi. Achei.
Cassiebile caô de geno com sobô ai com gumá morizou moria ruim a caô cabiesile sagi sobô. Caô, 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 cabe esse lê, caô, de geno com sobô, ai com gumá, morizou, me morizou, moria ruinha, cabe esse lê, zagi sobô. Sage é tchocuê dos lunda de Angola Yeto. Sobô é jeje achante fom. Sobô é Daomé, sobô é Benin. Xangô, rei de Ioiô, justiça é o seu oxé. Xangô, arolê, minazô de dê, aganjú, aira, que carregou babá. Caô, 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 cabe esse lê, caô, de geno com sobô, ai com gumá, morizou, moria ruim, a caô, cabe esse lê, sagi sobô. Cabecilê, caô, cabecilê, caô, cabecilê, caô, cabecilê, caô, cabecilê, caô, cabecilê, caô, cabecilê. Caô, cabecilê, caô, cabecilê, caô, cabecilê. Babalorixá, Totó.
babalorixá. Babalorixá tutu, babalorixá. Enire, nire, enire, nire. Baba Olorum, xixê, sarelojá. Baba Olorum, xixê, sarelojá. Aue, nire, nire. Padrinho é o Baluaie, orixá. Meu padrinho é o Baluaie, ele é meu orixá. Obaluaiê, babalorixá, babalorixá tutu, babalorixá. Rei da terra, vamos prestar-lhe toda a reverência. Vamos falar de Oba Totô. Oba, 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 Oba Totô foi quem cuidou de nós. Vamos do babá cuidar. Oba Totô foi quem cuidou de nós. Vamos do babá cuidar. Oba Totô, babalorixá lesse, babalorixá lesse, babalorixá lesse, oba. Opa Totô, babalorixá lesse, babalorixá lesse, babalorixá lesse, oba. Opa Totô, babalorixá lesse, babalorixá lesse, babalorixá lesse, oba. Opa Totô, babalorixá lesse, babalorixá lesse, babalorixá lesse, oba. Vamos falar de Oba Totô. Oba, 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 Oba Totô foi quem cuidou de nós. Vamos do babá cuidar. Oba Totô foi quem cuidou de nós. Vamos do babá cuidar. Vamos falar de Oba Totô, Azansum. Oba, Oba Luaiê, Oba, Chapanã, Oba. Oba Totô foi quem cuidou de nós. Vamos do babá cuidar. Oba Totô foi quem cuidou de nós. Vamos do babá cuidar.
a Totô Juberu, a Totô Babá Obaluaiê. Opa Totô, Babalorixá Lesê, Babalorixá Lesê, Babalorixá Lesê. Opa, opa Totô, Babalorixá Lesê, Babalorixá Lesê, Babalorixá Lesê. Oba, opa Totô, Babalorixá Lesê, Babalorixá Lesê, Babalorixá Lesê. Oba, opa Totô, Babalorixá Lesê, Babalorixá Lesê, Babalorixá Lesê. Oba, opa Totô. Seleção de algumas canções de terra da Angola. Penso que a maneira mais intimista de nós homenagearmos uma cota valdina. É cantar a língua de Zambi para ela. Chiamé, chiamé, chiamé. Chiamé, chiamé, chiamé. Chiamé, chiamé, chiamé. Chiamé, chiamé, chiamé. Chamando pela terra. Galanixienda, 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 Galanixienda. Canta lá, amigo, xalabuba, xiamê. Canta lá, amigo, xalabuba, xiamê. Camba de amiguiá e kiawe, engala como chimba. Camba de amiguiá e kiawe, engala como chimba. Camiga xalabuba, o mi xiamê. Camiga xalabuba, o xiamezê. Xiamê, xiamê, xiamê. Xiamê, xiamê, xiamê. Xiamê, xiamê, xiamê. Xiamê, xiamê, xiamê. Engala nigienda, engala nigienda, engala nigienda, engala nigienda. Canta lá, amigo, xalabuba, xiamê. Canta lá, amigo, xalabuba, xiamê. Camba de amiguiá e kiawe, engala como chima. Camba de amiguiá e kiawe, engala como chima. Camiga xalabuba, o mi xiamê. Camiga xalabuba, o xiamezê. Xiamê, xiamê, xiamê. Xiamê, xiamê, xiamê. Monami kutondeku.
tu dengue, ai monami o Zé caie, mungungu moni, monami kutonde kutu dengue, ai monami o Zé caie, mungungu moni. Ai monami zambiamie, ai monami zambiamie, se um gibidila que zoa django e tula, se um gibidila que zoa django e tula, monami um bolo que sangue la cuebie. Monami um bolo que sangue la coebie, ai monami o Zé caie, mungungu moni, ai monami o Zé caie, mungungu moni, ai monami o Zé caie. Monami cu de lê da cuvalela, canjila mungongue. Monami cu de lê da cuvalela, canjila mungongue. Uaçangue cutangue macutue da cuvalela, misala mumala. Ongila e balomuto, o asangele que bengana, o ayambi. Che, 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 cangrima, che, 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 cangrima. Xê, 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 cangrima. Cupata de atambi, o sangue ele que bengana, o ademar ele que sua. Cupata de atambi, o asangele que bengana, o asemasele que sua. Monami kudile dile da kuvalela, canjila mungongwe. Monami kudile dile da kuvalela, canjila mungongwe. Ua sangue cutangue macuto, ya cuvalela musala mumala. Ongila e valo muto, a sangue le quembengana, ua iambi. Xê, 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 cangrima. Xê, xê, cangrima. Mushima, ewe Mushima, ewe Mushima, Mushima coração e lei fé. Mushima, ewe Mushima, ewe Mushima. Se um angambe o anga o amie, com que begue o a Santana. Se pensa que eu sou feiticeiro, me leve a Nossa Senhora Santana. Se um angambe o anga o amie, com que begue o a Santana. O atorilage mungibie,
Aturilaje Mungibê. O Aturilaje Mungibê. O Agelilaje Kassongaua. O Aturilaje Mungibê. O Aturilaje Mungibê. O Aturilaje Mungibê. O Alelilaje Kassongaua. Mushima, eu e Mushima, ue, Mushima, e Mushima, ue. Mushima, eu e Mushima, eu e Mushima, Mushima, eu e Mushima. Eu e Mushima. Quando eu estou feliz, eu tenho sonhos de crioula. Quando eu estou feliz, eu tenho um sonho cor de crioula. Quando eu estou feliz, eu tenho sonhos cor de Luanda. Crioula, recordação, uma canção, coração, vibração, um nome flor, fulgurou, perdurou, tão brilhante que é do sol, que nos aqueceu, que me fez assim tão seu, sendo eu só meu, sorridente, consciente, carente do pouco que sou. Angola, libertação, comunhão, canto, chão, mão na mão, um forte amor, alegre dor, primavera. Oripó, filha, mãe, avó, ensinou-me o beabá do que é amar e lutar pelas barras pesadas da vida que tem ilusão multicore. Bem me quer. Oração, doces versos, fez mulher, que me despertou, que me amenizou, me embalou, que me fez compreender o valor da amizade real. Onda do mar me falou que ele é cumburuma na calacacina. Onda do mar me falou, quando eu estou feliz, eu tenho sonhos cor de crioula. Quando eu estou feliz, eu tenho sonhos cor de crioula.
quando eu estou feliz, eu tenho um sonho cor de Luanda. Sopra onda beira-mar, uma canção que vem da ilha. Sopra a noite, luz do ar, o amor me fez e fez maravilha. Onda do mar me falou, Curitemoê. Onda do mar me falou, quando eu estou feliz, eu tenho sonhos cor de crioula. Quando eu estou feliz, eu tenho sonhos cor de crioula. Quando eu estou feliz, eu tenho sonhos cor de Luanda. Eu agora gostaria de convidar os meus irmãos de fé, nessa homenagem à Macota Valdina. Eu estou aqui bem amparado. Como é teu nome? Júnior. Você? Márcio. Você? Marinho. Queinho Pinto. Queinho Pinto. Vamos homenagear Macota? Vamos, sim. Vamos? Vamos, vamos, Queinho. Desce a ladeira, vai na casa do caboclo, traz quartinha que dá. Mocó preso a cumieira nos fundos, junto a cangaia, tem mana velho engá. Tem rapadura com coco, pegue logo o menino pra merendar. Ladeira agora de volta, alegre que eu subi amando de vovó Gonga e de vovó Maria. Lá na venda do seu Zequinha, comprar potássio e sabão. Entrega o mapa do bicho ao seu Rubicotó. Da quitanda de Dona Linda, ora traz o apano e o carvão. Enfia tudo no saco então, traz no mocó. Tem mais.
Adeus,
chave de ouro. Coisa maravilhosa. Ficou bonito toda a vida, viu? Muito bonito. Guia de mamã com cango e um banda. Guia de mamã com chalé no MK Lembê Lembê. Aê, guia de Sabia, pra não molhar, show.
essa saudade.